There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you. Oi, meus lindezas, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tá tudo ótimo. E hoje vim pra mais um dia de rotina aqui no canal, como sempre, né? De rotina. E é isso aí. Miguel tá... Cadê o Miguel? Miguel? Aqui, Miguel. Miguel tá aqui assistindo o desenho. E hoje eu vou dar uma organizada nessa casa, nessa cama, trocar aqui algumas coisas. Ele tá assistindo o desenho. E aí, desça da cadeira, mocinho. Ah! Miguel! Bom, como eu falei, eu vou dar uma organizada aqui. Não, não pode ficar sub... Ei! Agora você quer fazer isso. Fazer a cama de pula-pula o tempo todo. Vê se eu posso com isso. Aí eu vou dar uma organizada aqui também. Aqui na, nessa prateleira. Tem uma baguncinha aqui, como vocês estão vendo. Aqui tá a minha plantinha, ó. A minha jiboia. Precisando tirar, trocar essa água. Que eu troco essa água a cada 3 dias. Mas... ainda não troquei essa semana. Embora me acompanhar nessa rotina de mais um dia. Eu tô pra pegar esse sofá pra fazer uma limpeza nele. Mas ainda não chegou a hora, porque apesar de estar fazendo sol hoje, como vocês estão vendo, ainda não... Tem que limpar aqui, viu, Clara? Que Miguel derramou água aqui. Ainda não é um sol suficiente pra poder limpar, lavar o sofá. Mas eu vou fazer uma limpeza básica nele, que tem uns lençóis. Clara tava brincando aqui no chão com o Miguel. É isso, limpar aqui, ó. O chão tá bem sujo, porque choveu também durante a noite. E aí acaba fazendo essa lama, como vocês sabem, é que pinga bastante. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Miguel dormiu aqui agora, já são 10 e pouquinho, já vai dar 11 horas já. Eu vou correr ali pra preparar o almoço. Eu troquei aqui já a lençol da cama. Deixei até a camisetinha dele ali, que eu dei banho nele, dei manhã pra ele dormir. Mas ele não quis vestir, tá fazendo calor também. Então, calor frio ao mesmo tempo. Aí ele não quis vestir, tá ali. O Miguel tá arrancando ali, não pode, porque essa parede tava dando mofo. Por isso que eu coloquei essa parede de tijolinho também, porque além de dar um visual aqui, tava evitando o mofo, né? Aí eu vou fazer uma cabeceira pra colocar aí depois. Aí aqui eu vou passar, aqui tem roupa aqui espalhada, eu vou passar uma vassoura aqui na casa. E olha só a situação que estão minhas unhas, misericórdia. Eu vou preparar só o almoço aqui e eu vou fazer o quê? Eu vou fazer minhas unhas, né? Fazer não. Na verdade eu vou só retirar o esmalte, tirar toda essa esmaltação pra deixar elas respirarem um pouquinho. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know.
falling down. I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Even if the sky is falling. Aqui é a bisteca pra descongelar. Já tá. Faz um tempinho que já que eu coloquei, já tá descongelada já. E aqui eu tirei um feijão, descongelei pra poder fazer, pra esquentar aqui. Ainda tem algumas que estão bem molinhas, outras estão um pouco congeladas ainda, mas dá pra usar. Essa aqui tá bem molinha, descongelada. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou recortar, deixar só essa parte aqui da carne mesmo aqui, tá vendo? Vou tirar aí essa parte aqui que tem o ossinho. Eu vou guardar no congelador, numa vasilha, pra colocar no feijão, quando eu fizer o feijão novamente. Falar em feijão, ontem eu fiz feijão aqui, minha mão tá suja. Deixa eu segurar aqui assim. Ontem eu fiz um pouco de feijão preto. Aí coloquei aqui uma vasilha pra esquentar. Aqui tem cebola picada. Ali é cenoura. Vou fritar aqui pra fazer o arroz. A água tá fervendo, deixa eu até apagar o fogo aqui. Minha mão tá suja, nem lavei ainda. Aí vou fazer o arroz, aí eu ralei aqui cenoura e aqui é pimentão, não tem coentro, eu vou pegar cebolinha ali diretamente da horta, né? E agora eu tô assim, né? Com uma hortinha em casa, a gente tira onda mesmo. Aí aqui tem alho triturado, não lembro quantos dentes de alho eu coloquei, coloquei um pouquinho de sal pra ajudar a triturar melhor. Aqui tem sal, esse moedor tem sal. E um limão aqui que eu vou usar. Minha mão tá suja, gente. Tô pegando as coisas assim. Mas no limão não tem nada, porque eu vou lavar agora, né? Vou espremer um limão aqui, colocar pra marinar um pouquinho. E antes eu vou cortar, como eu falei. Vou botar vocês aqui no tripé. Aqui é um saquinho de lixo, que eu não uso a lixeira. Eu coloco as coisas assim no saco de lixo, que aí já fica prático. Eu já tiro e coloco do lado de fora, no balde. Pra não ficar lixo dentro de casa. Pra vocês aqui, acho que vai ficar bom, né? Deixa eu ver. Tirar o feijão aqui, passar ele pra trás. Pegar aqui o óleo. Passar um fiozinho de óleo, tô sem azeite. Que adoro essa cebola. Precisando fazer minha unha com urgência. Olha a esmaltação como tá disso aqui, misericórdia. Deixa eu dourar e vou colocar logo o alho pra ir dourando também. Deixa eu colocar vocês aqui. Eu já havia triturado alguns dentes de alho aqui com a ajuda de sal, que ajuda a triturar melhor. Deixa eu colocar logo aqui, né, porque... Cebola tá queimando. Ah, não, deixa eu ver. Não, não vou botar o alho todo, não. Vou colocar um pouco ali na... Deixa eu ver. Eu já vou jogar aqui a cenoura, que eu ralei também, só um pedaço de cenoura. Aí, e aqui é pimentão, que eu dou 5 entro. Aí eu tenho que até pegar ali a cebolinha. Eu tô mantendo, não sei se... Dá pra fazer agora. É bom a gente ter um ótimo em casa fazer isso, né? Tem um rapaz que ele vem de coentro aqui por perto. Um pouquinho de água aqui, só pra não queimar isso aqui. Aí ele tem semente, que a filha dele tava falando aqui. Ele não vende por aqui não, vende em outros lugares. Mas ele mora aqui perto. Aí eu vou ver se eu consigo sementes com ele. Tava doida pra plantar alho. Alho não, gente. Se eu falei alho, desculpa, tá? É coentro. Aí eu tô doida pra plantar coentro, mas toda vez que eu planto, que a gente compra no mercado, eu não consigo porque... sempre morre. Aí sim, como eu tava falando, eu nunca consigo plantar o coentro porque ele sempre morre. Aí com a semente é outra coisa, né? Vou botar aqui essa quantidade aqui de arroz. Vou
Na verdade, eu vou fazer um pouquinho a mais, porque... deixar um pouco pro jantar também. Deixei esses ossinhos aqui, como eu falei, pra colocar. Não deixei nem só osso, deixei bastante carne aqui, ó. Aí quando eu fizer um próximo feijão, já jogo isso aqui e dá um sabor tão gostoso, você assim, né? Aí aqui nessa parte, esses aqui ficaram só as carnes mesmo. Deixei algumas gordurinhas aqui também. Aí eu vou espremer o limão. E vou colocar o alho também que sobrou aqui, ó. Vou colocar aqui. Fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my... Aí agora eu já temperei tudo, eu vou dar uma pausa aqui pra lavar isso aqui. Lavar pra deixar logo a pia limpa, adiantar isso aqui, né? Porque eu não gosto de ficar trabalhando com a pia suja, não. Aí o arroz aqui, vou deixar secar, vou até abrir mais aqui. Pra evaporar mais a água, evaporar mais rápido. Vou fritar aqui nessa panelinha mesmo, tá até a frigideira do conjunto dessa panela, mas eu não gosto muito de fazer fritura mesmo. Eu acho que quando eu vou fazer algo mais ensopado, assim, uma carne ensopada, um franguinho, um filezinho... Aí eu vou usar, tem a frigideira pequena dessa aqui, mas é muito pequena, então eu vou usar essa aí mesmo. Faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. O arroz já tá... Opa, tô filmando direito. O arroz já tá quase secando. Eu dei uma mexidinha nele aqui. E o... só falta a bisteca mesmo. O feijão já tá ali pronto. Cadê o... Tô morrendo de fome. Eu não vou nem fazer salada. Tô com fome daquela, misericórdia. Aí eu vou deixar fritar aqui, depois eu frito os outros dois. E eu vou deixar o arroz assim, estampado pra botar tampa nesse aqui. Tá uma zoada arretada aqui na rua, nem sei se vocês estão me ouvindo bem. Olha, misericórdia. Aí eu coloquei aqui os pratos que eu lavei, minhas loucinhas aí. Esse lixo aqui que eu tirei o ralinho aqui, ó. Acabou entrando lixo.
eu venho com esse rodinho mesmo aqui e já tiro aqui, ó. E trabalho preguiçoso, retado. Jogo aqui de volta no ralinho. Acaba sujando o rodo todo. Coisa de preguiçoso, né, gente? Misericórdia. Isso aqui vai pro lixo. Aí depois eu passo a escovinha aqui. Já deixo isso aqui pra lavar. Passo a escovinha aqui. Hoje já tá... Daqui a pouco tá seco. Não tem nem coentro. Você gosta tanto de coentro, não tem? Água é vida, a gente beba água, tá? A água tá sempre comigo aqui, tá com gelo aqui, ó. Vou beber aqui agora. O almoço já ficou pronto. A bisteca aqui, Clarinha já almoçou, já pegou aqui, ó. Feijão ali. E eu já coloquei meu prato aqui, que eu tô com muita fome. Miguel ainda tá dormindo. Mas a gente já terminou de almoçar. Aí eu vim aqui tirar o esmalte das unhas. Miguel ainda tá dormindo. Aí eu tirei ali os produtos que eu tava usando. E tô aqui comendo uma cocadinha. Olha que delícia essa cocada. Ela é de coco, assim, ó. Delícia. Essa marca aqui, ó. Cadê? Crocada recheada. Marca aprovada. De coco, uma delícia. Aí a minha sobremesa aqui, ó. Oi, gente. Dia seguinte por aqui. Eu vim encerrar o vídeo. Porque a pessoa que não encerrou o vídeo de ontem, né? Mas, enfim. Eu tô me arrumando que eu tô indo ao supermercado fazer as compras do mês. E eu vou filmar tudo lá pra vocês. Tá? E não vai nesse vídeo, vai em outro, claro, porque senão vai ficar uma coisa muito longa aí, claro. E é isso, amores, espero muito que vocês gostem. Se você ainda não se inscreveu aqui no canal, se você já me acompanha, mas ainda não é inscrito, se inscreve aqui, dá essa moralzinha pra mim, tá? Clica no gostei também. Ou se você tá chegando aqui agora, sejam muito bem-vindos. E a todos vocês que já me acompanham, também deixa aquele like pra mim. Clica no gostei, na mãozinha positiva, porque vocês sabem que isso ajuda demais aqui no canal. Fortalece muito. E é isso, amores. Um super beijo para todos vocês, que Deus abençoe a todos grandemente e nos vemos no próximo vídeo.